It is wonderful to be in church this morning. É maravilha estar aqui na igreja essa manhã. Amém? Our hearts have been tremendously blessed by being here this year. Nosso coração está sendo abençoado muito por estar aqui nessa semana com vocês. And I would like to say happy birthday to Pastor Alexander. Eu gostaria também de agora falar parabéns, Pastor Alexandre. Feliz aniversário. He and his wife and this church have been an overwhelming blessing to the Rock of Ages team. Ele e a sua esposa têm sido um fortalecimento, uma bênção para o Rocha Eterna. And thank you for everything you've done for us this week. E obrigado por tudo que o Senhor tem feito, você, sua esposa e todos aqui de Serrana, durante essa semana por nós. The church has done an outstanding job hosting this meeting. A igreja, ela é uma peça essencial quando ela comporta essa a conferência. And the testimony of Brother Maurice's grandmother last night was an overwhelming blessing. E recordando também ontem o testemunho do irmão Maurício, que foi uma bênção para nós. And all the testimonies that have been given this week. E assim todos os testemunhos que foi dado essa semana. If you have your Bible this morning, turn with me to Luke's Gospel, chapter 23. Se você tem sua Bíblia essa manhã, por favor, abra comigo lá em Lucas, capítulo 23. And let us stand in reverence to the reading of the Bible. E vamos então juntamente nos colocar de pé em referência à palavra de Deus. I have not preached out of this text for several years, but the Lord has impressed it upon my heart this morning. Faz tempo que eu não prego nessa passagem, mas hoje de manhã especificamente Deus colocou essa mensagem no meu coração. Read Luke chapter 23 verses 13 through 23. Hoje de manhã leremos então da passagem de Lucas 23 de 13 a 23. And Pilate, when he had called together the chief priests and the rulers and the people, said unto them, Ye have brought this man unto me as one that perverteth the people, and behold, I having examined him before you have found no fault in this man, touching those things whereof ye accuse him. No, nor yet Herod. For I sent you to him, and lo, nothing worthy of death is done unto him. I will therefore chastise him and release him. For of necessity he must release one unto them at the feast. And they cried out all at once, saying, Away with this man, and release unto us Barabbas, who for a certain sedition made in the city, for murder, was cast into prison. And Pilate therefore, willing to release Jesus, spake again to them. But they cried, saying, Crucify him, crucify him. And he said unto them the third time, Why, what evil hath he done? I have found no cause of death in him. I will therefore chastise him and let him go. And they were instant with loud voices, requiring that he might be crucified. And the voices of them and of the chief priests prevailed. Now verse number 33. Agora lá no versículo 33, depois leremos também. And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. Então vamos ler a palavra de Deus, assim como foi lido, ali do versículo 13, em Lucas 23. E convocando Pilatos, os principais dos sacerdotes e os magistrados e o povo, disse-lhes, haveis-me apresentado este homem como pervertedor do povo, e eis que, examinando-o na vossa presença, nenhuma culpa das que o acusais, acho neste homem, nem mesmo Herodes, porque ele vos remeti. E eis que não tem feito coisa alguma digna de morte. Castigá-lo-ei, pois, e soltá-lo-ei. E era-lhe necessário soltar-lhe um pela festa. Mas toda a multidão clamou a um, dizendo, Fora daqui com este, e solta-nos Barrabás, o qual fora lançado na prisão por causa de uma sedição feita na cidade e de um homicídio. Falou, pois, outra vez Pilatos, querendo soltar a Jesus. Mas eles clamavam em contrário, dizendo, Crucificai-o, crucificai-o. Então ele, pela terceira vez, lhes disse, Mas que mal fez este? Não acho nele culpa alguma de morte. Castigá-lo-ei, pois, e soltá-lo-ei. Mas eles estavam com grandes gritos, pedindo que fosse crucificado. E seus gritos e os dos principais dos sacerdotes prevaleciam.
versículo 33, terminando a leitura. E quando chegaram ao lugar chamado a caveira, ali o crucificaram, e os malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Amém. Let us pray. Vamos orar. Our Father, we bow before you on this day. Senhor, aqui estamos curvados perante a Ti. Asking that you'll save the lost that is in our presence. Pedimos ao Deus que o Senhor salve as pessoas perdidas que estão aqui hoje. That you will encourage the Christian. Que o Senhor possa encorajar cada cristão. That you'll bring the backslider home. Que o Senhor possa trazer eles de volta para casa. And that you'll give thy servant power to preach. Por favor, ó Deus, dá o seu servo o poder na pregação. We ask in Jesus' name, amen. Nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Pode se assentar. You may be seated. This morning we will preach on the subject matter of Calvary and the crucifixion of Christ. Essa manhã nós vamos olhar profundamente na questão do Calvário. Calvary is only mentioned in the Gospel of Luke. O Calvário é mencionado somente no livro de Lucas. No other gospel teaches on the subject matter of Calvary as far as the word itself being mentioned. Nos outros evangelhos não ensina tanto quanto Lucas ensina sobre a palavra Calvário. Though Calvary is referenced in all of the gospels. Mesmo que o Calvário é sim uma referência em todos os outros evangelhos. There are no less than 32 prophecies in the Old Testament concerning the crucifixion of Christ. Tem mais ou menos umas 32 referências sobre a crucificação de Cristo. And the crucifixion of Christ is vitally important to our churches today. E hoje é muito importante essa questão da crucificação para nossas igrejas. Without the death of Jesus Christ on the cross of Calvary, there would be no salvation. Sem a morte do nosso Senhor Jesus Cristo lá no Calvário, não haveria salvação. And therefore, there would be no local church. E assim, consequentemente, nenhuma igreja local. There would be no hope for sinners. Não, nenhuma esperança para o pecador. And no hope of eternal life for those of us here this morning. Também nem somente a esperança para a salvação e de estar aqui essa manhã. It is very important that we understand the importance of Calvary. É importante então que consideramos a importância do Calvário. And so the Bible says when they'd come to the place which is called Calvary, there they crucified him. Então quando a Bíblia chega e fala, quando eles chegaram ao Calvário e crucificou. The sufferings of Jesus Christ began in the Garden of Gethsemane. Ali a palavra Calvário, nós entendemos então que começou lá no Getsemane. Gethsemane means the place of the olive press. A gente entende que esse é o lugar aonde the olive press, where they would grind the olives for oil. Okay. Aqui a palavra Calvário quer dizer ali onde que eles extraía o óleo de oliva da azeitona. And there they would take all of the oil out of the olives. E ali ele extraía todo aquele óleo das azeitonas. It was a sign of what was about to happen to Jesus. E esse literalmente era o que iria acontecer com o nosso Senhor Jesus Cristo. Where he would shed all of his blood for humanity. Naquele lugar onde que ele iria derramar todo o seu sangue ali para a humanidade. So that all men might be saved. Para que todo homem fosse possível ser a salvação. As Jesus prayed in the Garden of Gethsemane with his disciples. Quando Jesus estava ali no Getsêmani orando com seus discípulos. It was the beginning of their forsaking Jesus Christ in his crucifixion. Foi o começo da dor do nosso Senhor Jesus Cristo. In verse number 38, he asked them to watch with him or pray with him all night. Lá no versículo 38 diz que eles estavam orando toda a noite. He went a short distance and prayed by himself. Ele deixou os discípulos ali e foi um pouquinho mais para frente orar sozinho. And when he returned, moments later, the disciples were sleeping. E quando o Senhor Jesus voltou depois da sua oração, ele notou que seus discípulos estavam ali dormindo. E ali Jesus levanta e conversa com eles: olha, você pode orar comigo por uma hora? And he returned to his place of prayer. Então Jesus deixou eles ali e voltou para o seu lugar de oração. When he returned the next time, they were sleeping once again. E mais uma vez Jesus Cristo voltou para checar os discípulos, eles estavam dormindo novamente. And he asked them to watch with him as often as they could.
E Jesus ali fala: olha, por favor, clama junto comigo o quanto você puder. While he was away in the garden praying from his disciples. Então, quando ele estava ali orando pelos seus discípulos no jardim. The Bible says his sweat became as great drops of blood falling down to the ground. A Bíblia deixa bem clara do que aconteceu, que o seu suor transformou em gotas de sangue. This happens when the blood vessels in the body burst open and blood seeps into the sweat glands. Isso acontece, é muito raro de acontecer, mas quando os vasos sanguíneos abrem e é liberado juntamente com o suor. This is caused because of the great stress upon the human body. E isso é causado em situações extremas de estresse no corpo humano. Eu quero que você entenda essa manhã que o pesar, o estresse no corpo do Senhor Jesus Cristo era o seu pecado e o meu pecado essa manhã. E Jesus pede ao Pai, por favor, que esse cálice passasse por ele. It was the cup of suffering, the cup of death. Era o cálice do sofrimento, o cálice da morte. For you and I to bear our sins on the cross of Calvary. Para que o seu e o meu pecado estivesse lá no Calvário. We have personally seen this a truth with the sweat becoming blood. Então nós vimos isso e nós entendemos que literalmente o suor se transformou em sangue. Several years ago, I got an emergency phone call from my mother. Alguns anos atrás eu recebi uma ligação de emergência da minha mãe. And my sister had been in a swimming accident. E minha irmã, ela estava num acidente que aconteceu na piscina. She was swimming with two young girls and one of them began to drown. Ela estava nadando e duas jovens ali começaram a se afogar. They were 7 and 8 years of age. Uma tinha 7 anos, a outra tinha 8 anos de idade. And the mother could not swim to get to them and rescue them. E a mãe ali naquele momento, ela não conseguia entrar e ajudar e salvar as suas filhas. My sister jumped into the river to save the little girl. Her name was Katie. Só corrigindo, ele não estava na piscina, estava num rio. Então, a irmã dele pulou dentro do rio para salvar essas duas crianças. She pushed her into the toward the shore 3 times. Ela conseguiu puxá-las 2 vezes perto ali da beirada. And on the third time, she was able to push her into the arms of her mother. E a terceira vez que ela deu o impulso, ela conseguiu empurrá-las bem no braço da sua mãe que a pegou. And at that moment, she went underneath the river and drowned. E naquele exato momento que ela deu o impulso, puxou, foi o último suspiro dela, ela foi para baixo do rio. Her body came up long ways down the river. Nós achamos o corpo dela alguns quilômetros abaixo do rio. They had taken her by airplane to the local hospital in Tennessee. Mobilizaram de toda forma, levaram ela de helicóptero até o próximo hospital. We drove from the state of Ohio to the state of Tennessee where she was at. Nós estávamos, quando nós soubemos disso, nós estávamos lá em Ohio, no norte dos Estados Unidos, e dirigimos rapidamente até o Tennessee, que é o sul dos Estados Unidos. And when we arrived at the hospital, we wanted to go back and pray with her. Então, quando chegamos no hospital, fomos rapidamente orar com ela e por ela. And they would not let me go back and pray because there were several doctors working with her. E eles não deixavam a gente entrar porque vários doutores estavam, uma equipe de doutores ali cuidando dela. I went to the nurse's desk 3 times and asked for permission to go pray with her. E eu fui até ali à recepção falar com a enfermeira padrão: olha, eu posso entrar, pedindo permissão para vê-la. On the third time, as I turned to walk back to my seat, the Holy Spirit impressed upon my heart that my sister was dead. E quando a terceira vez que eu fui tentar, eu voltei para o meu assento e não deu certo, mas o Espírito Santo fez eu sentir que naquele momento minha irmã já estava morta. A few moments later, the nurse came out and said the doctors wanted to visit with the family. E alguns minutos se passaram, o doutor chegou e falou: olha, eu quero ter uma reunião com a família. They met with us in a little room and told us that they had done everything they could to save my sister. E nos levou para aquele quartinho pequeno e explicou que eles tentaram fazer tudo que podia. But they were not able to bring her back to life. Mas eles não conseguiram salvar e trazer ela de volta para a vida. They asked if we wanted to go back and see her body before they took her to the mortuary. Então, naquele momento, os doutores ofereceram: vocês querem ir lá vê-la
antes da gente levá-la para o necrotério. As we walked into the room and my wife stood on one side of the bed and I stood on the other. E assim que entramos no quarto, eu estava de um lado, minha esposa do outro. We noticed that there was some blood that was on her, the side of her face. Nós notamos que tinha um pouco de sangue do lado do rosto dela. And when we asked the doctor and the nurse what why that was? Então quando perguntamos pro doutor o que aconteceu aqui? They told us it was because our sister's blood vessels had bursted open and had seeped into the sweat glands and she was sweating blood. Então o doutor, ele pegou e explicou aqui, ela estava indo por um estresse tão grande tentando se salvar que os seus suas veias se abriram e saiu sangue. An autopsy revealed that her heart had bursted from the weight of the excitement of the moment. E ali naquele momento nosso coração, nós ficamos aquebrantados, E ela disse que esses sangues aqui foi que no coração dela bombou tanto, né, sangue e ali saiu. As we stood to preach her funeral, I preached from Mark 15, 13. E ali no seu funeral eu preguei em Marcos 15. Greater love hath no man than this, and a man lay down his life for his friend. Greater love hath no man than this, than a man lay down his life for his friend. Não tem coisa melhor quando alguém dá a vida para um amigo, para salvar um amigo. And I told them that my sister gave her life for one little 7-year-old girl. Então minha irmã, ela deu a vida para aquelas crianças, para uma das crianças de 7 anos de idade. But Jesus Christ gave himself for all humanity. Mas Jesus Cristo deu a vida para todos nós, toda a humanidade. I'm glad that the Lord gave himself for all man. E eu sou grato porque Deus deu seu filho para morrer para todos os homens. And whosoever will call upon the Lord can be saved. E aquele que clamar no nome do Senhor será salvo. And here this morning without Jesus Christ you need to call upon him this morning. Você que não tem o Senhor Jesus Cristo no seu coração, você tem que clamar ao Senhor Jesus essa manhã. And ask him to forgive your sin and receive him into your heart. Pede para ele salvar, perdoar os seus pecados e entrar no seu coração. As they were in the garden of Gethsemane, Judas came with the Roman soldiers to betray Christ. E ali Jesus estava no Getsemane, veio Judas trazendo os soldados. And as he entered into the garden, he kissed Jesus on the cheeks. E ali quando Judas entrou, ele viu Jesus e deu um beijo nele. And in the biblical time, this was a sign of betrayal. E aqui no momento, na cultura bíblica, nesse momento bíblico, era um sinal de traição. It was a sign of discipleship that he had been submitting himself to Jesus Christ. É um sinal que ele respeitou todo momento ali Jesus Cristo como discípulo. And it also tells us that in his human body Jesus looked like any of the other disciples. E também diz que no corpo do Senhor Jesus Cristo e em todos os outros ali discípulos que ali estavam. And Jesus, the Bible said, took upon himself human flesh that he might die on the cross for our sin. Jesus Cristo tomou, sendo Deus, a forma humana para morrer pelos nossos pecados. And Judas had betrayed Jesus for 30 pieces of silver. E Judas naquele momento traiu Jesus simplesmente por 30 moedas de prata. And in biblical times, e no tempo bíblico, a male slave was sold for 20 pieces of silver. Um escravo era vendido por 20 moedas de prata. And a female slave was sold for 30 pieces of silver. E também uma mulher escrava era vendida por 30 moedas. And Jesus was sold and betrayed for 30 pieces of silver. E Jesus foi traído e vendido por 30 moedas. Because of your sin and my sin, he gave himself. Por causa do seu pecado e o meu pecado, ele se deu. And when he came into the garden, the Bible said they had a band of soldiers. E ali chegando no jardim, tinha atrás de Judas um grupo de soldados. And a band of a Roman. E para que você entenda, esse grupo de soldados, esse batalhão que foi até Jesus, é um décimo de uma legião. Para que você entenda também a quantidade de uma legião, naquela época era 6 mil soldados. So if they came in with one tenth of a legion, that means there were 600 Roman soldiers there in the garden. Então, se você entende, ali naquele momento tinha 600 soldados para pegar o Senhor Jesus.
The Sanhedrin came of 71 members. E também eles vieram com mais 71 membros. There were false witnesses and accusers of Christ. 71 pessoas também acusaram o Senhor Jesus Cristo. It is estimated there were between 800 and 1,000 that came to the garden to arrest Christ on that night. Então, se a gente fazer uma conta, mais ou menos de 800 a 1,000 pessoas que chegaram ali para pegar o Senhor Jesus Cristo. One by the name of Malchus approached Jesus. Um pelo nome Malchus. Malchus? Marcos. Isso. Malchus. Yeah. Peter drew out his little knife and went to cut it, hit his helmet and it cut off his ear. E ali aquele soldado, Pedro cortou a sua orelha. And the last miracle that Jesus did as far as healing was to put the man's ear back on his head. E um dos últimos milagres que Jesus fez foi colocar aquela orelha daquele soldado de volta. Even in his death, Jesus was compassionate towards sinners. Até o ponto, nos últimos dias, né, nos últimos momentos, ele estava com compaixão com os pecadores. He was willing to give himself for you and I. Ele estava pronto para se dar por você e por mim. The Bible says they asked for the Lord Jesus and he said, I am he. E a Bíblia fala que aqueles soldados perguntaram, quem é o Senhor Jesus? E ele disse, ele sou eu. The Bible says they fell backward to the ground. E a Bíblia fala que aqueles soldados, né, se espantaram, caíram. They did not fall forward to the ground. Eles não caíram para frente, mas eles caíram para trás. They fell backward to the ground. Caíram para trás. The reason is because of the power in the spoken word of God. A razão disso é que a força quando o Senhor Jesus fala. When he said, "I am he," eu, the power of God moved upon them. Eu sou Senhor Jesus. A força se moveu ali naquele and momento. And knocked them backward to the ground. E eles caíram para trás no chão. The Bible said he could have called 12 legion of angels. A Bíblia fala, deixa bem claro que ele poderia ali ter chamado 12 legiões de anjos. To deliver him from this crucifixion. Para que ele pudesse, né, ser libertado dessa crucificação. That 72,000 angels that he could have called. Então, levando a referência das legiões, seriam 72,000 anjos. But the Bible said that he willingly gave his life for humanity. Mas a Bíblia fala que ele estava pronto para entregar a sua vida pela humanidade. So that all men might be saved. Para que todo homem fosse salvo. They had 6 illegal trials concerning Jesus. Nós temos aí alguns... nós temos na Bíblia 6 momentos que perante o juiz que não foram legais, foram ilegais. And yet they found him guilty. E ali também acharam essas pessoas culpadas. But Pilate and his wife tried to release Jesus as his wife had a dream and told Pilate that Jesus was an innocent man. E Pilatos e sua esposa teve um sonho, né, tentando dizer a Pilatos para libertar, mas não foi o que aconteceu. But the crowds insisted that Jesus be crucified. E nós sabemos que ali a multidão clamava, solte Barrabás e Jesus crucifica. And the crucifixion was one of the most cruel deaths known to humanity. E a crucificação naquele período era uma das mortes mais cruéis. They would take the condemned man and tie him between two posts. Aquele ali era o momento que ele colocava o homem num poste. They take what's known as a cat of nine tails, or a whip with 9 pieces of leather thrown that come from it. E ali, naquele momento, também da crucificação, eles pegavam um chicote com couro. And they would stretch the body until it was at its breaking point. E eles amarravam esse couro também e puxavam os braços do Senhor Jesus, um para cada lado. And a Roman soldier would take that whip in his hand and whip it across the body of the condemned man. E com aquele chicote ele pegava também e espancava ali a pessoa que estava na cruz. The Bible says in the book of Isaiah that it was such a beating of the Lord Jesus Christ that his visage or his image was marred beyond recognition.
E a Bíblia fala em Isaías que ele iria sofrer todas essas dores. As they took Jesus and beat him, some may speculate that they beat him 39 times with this whip. E ali ele foi chicoteado 39 vezes. But the Romans had no such law concerning a Roman soldier. E ali os romanos não tinham nenhuma lei perante os soldados. They could beat them as many times as they desired. Os soldados então podiam fazer qualquer coisa que eles bem entendesse. So we do not know the number of times that Jesus was whipped with that cat of nine tails. Então isso é uma estimativa. Nós não sabemos quanto nosso Senhor Jesus foi chicoteado. They put on his head a crown of thorns. Se você se lembra, colocaram na cabeça dele uma coroa de espinhos. And those thorns emitted a poison that affected the breathing system of the body. E aqueles espinhos também veio com alguns sedimentos que afetou o seu corpo e a sua respiração. It would cause their throat to swell up so that they could not breathe. E isso também causou que a garganta fosse fechada, impedindo também a sua respiração. And they would gasp for every single breath. E ele estava tentando, ele tentava respirar em todo momento. And here Jesus has been beaten with the cat of nine tails and a crown of thorns have been placed on his brow. Então tudo aquilo que foi feito com o nosso Senhor Jesus Cristo, chicoteado, coroa de espinhos. His nerves were exposed to the elements of the atmosphere. Seus nervos, todo o seu corpo foi exposto à atmosfera daquele momento. And with that his body is twitching and contorting, he is gasping for every single breath of air that he can get. E aquilo ali naquele momento por tentar respirar. This is the Son of God. Why is he doing this? Esse é o Filho de Deus. Por que estão fazendo isso com ele? He is doing it for you and I, and for you and you and you. Foi feito por você, por cada um de você. O pecado dele foi, o nosso pecado foi todo na cruz. He is becoming a curse for you and I. Ele foi taxado como como pecador, desculpa. Foi taxado como uma maldição por você e por mim. The Bible says, "Cursed is every man that hangeth on a tree." E ali também diz que a Bíblia diz que o maldito é o homem que é crucificado na cruz. And so Jesus became a curse for you and I. Jesus não era maldito, mas ele se tornou ali por nós naquele momento para nos salvar. That you and I might be saved. Que eu e você, então, entendesse e pudesse ter a salvação. They plucked the hair from his face and his cheeks. Eles puxaram também a barba das suas bochechas. And there his mother and disciples that followed afar off saw the brutality of the Son of God. E ali a sua mãe e também algumas mulheres seguindo ele viu a brutalidade de tudo o que aconteceu. They put a cross upon his shoulders to carry out of Jerusalem down the Via della Rosa road, or down the road to Calvary. Colocou uma cruz nos seus ombros e fez ele andar pela Via Dolorosa. And he was not able to bear the weight, and a one by the name of Simon carried the cross. E ele não conseguiu suportar ali o peso, mas alguém chegou e o ajudou, Simão. When they came to the hill called Calvary, there the Bible said they crucified him. E quando ele chegou ali naquele lugar para ser crucificado, Calvário. The Roman soldiers would make sport of the crucifixion. Os soldados romanos tinham isso como uma alegria, um esporte. There as they put the cross on the ground and Jesus stood over it. They would normally, the soldiers would take and drive the condemned man down to the cross. E ali, eles deitavam a pessoa e colocavam e condenavam ali e batia, né, na pessoa que iriam ser crucificados. But Jesus laid on the cross and stretched out his hands. Mas quando Jesus Cristo deitou ali naquela cruz e esticou os seus braços. And said, "No man taketh my life, I give it freely." Nenhum homem vai fazer isso, eu me dou completamente. Você não está feliz pelo amor de Deus essa manhã?
That he loved us enough to give himself freely for our sins. Que ele deu o filho dele para ser ali nosso salvador naquele momento. No man can say that no one loves me. Nenhum homem pode salvar. For there is a God in heaven who gave all he had for you and I this morning. Mas tem um que Deus mandou que era poderoso para salvá-lo. There they would take the condemned man and bend his knees just slightly. E ali eles também pegavam o homem condenado e dobravam um pouquinho o seu joelho. They took the hands of Jesus and drove the spikes down through his hand. Ele então pegava e batia o prego nas suas mãos. They drove the spikes down through his feet. E também batia o prego ali naqueles entre os dois pés. And there they stood the cross in a pre-dug hole. E o último movimento era trazer aquela cruz quando a pessoa estava deitada, erguê-la. And when the cross stood upright, it jolted the body of Jesus. Então, quando aquela cruz se ergueu, o corpo de Cristo se estremeceu. And every joint in his body came out of socket. E ali, naquele momento, as suas juntas também se deslocaram. Can you see him hanging on the cross? Você consegue então fazer ter a visão de Cristo na cruz? His body beaten beyond recognition. O seu corpo foi batido, foi surrado, que não podemos nem reconhecer. The crown of thorns has closed up his ability to breathe. Aquela coroa fechou a sua garganta e não consegue mais respirar direito. Blood is streaming down his body in the cross. Sangue descendo por todo o corpo. His blood is soaking the ground on the place called Calvary. E ali ele foi para o Calvário. And there on that cross, he looks up into heaven and says, "Father, forgive them, for they know not what they do." Mas mesmo assim, naquele momento, ele olhou para o céu e falou, "Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem." Why is he doing that on the cross? Por que ele fez isso por nós? He's doing it for you and you and you and you this morning. E ele tem feito por você e por mim. Por você e por mim essa manhã. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. E Deus deixa bem claro por que ele fez. João 3:16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que crê não pereça e tenha a vida eterna. Oh, the great love of God that he has toward you and I. Que amor que o Senhor Jesus tem por você e por mim. And there on that cross, the reason they would bend their knees. E lá naquela cruz, a razão por que ele encurvava um pouco o joelho da pessoa que estava na cruz. So that the criminal could breathe while he was being crucified. É somente para aumentar a tortura que ele pudesse então respirar. And they would gasp for every single breath. E ele fazia esse som todo o momento que ele tentava respirar. When the Roman soldiers came around, they break the legs of the first man that was crucified and the second one crucified with Christ. E quando os soldados romanos vieram, eles quebraram a perna da pessoa que estava na direita do Senhor Jesus e quebraram as pernas daquele que estava na esquerda do Senhor Jesus. The reason is for this is that if they could not stretch their bodies up, they could not breathe and they would suffocate and die. A razão de quebrar as pernas daqueles dois que estava na cruz ao lado de Jesus Cristo é para que eles não conseguissem então respirar e sufocar. Mas quando eles chegaram na cruz do Senhor Jesus, ele já estava morto. E com uma lança eles espetaram até o coração do Senhor. May I say to you this morning that Jesus died by himself. No man took his life. He gave himself for our sins. Eu quero que você entenda essa manhã que ninguém tirou a vida do Senhor Jesus Cristo. Ele deu a vida por você e por mim. And my greatest fear in my life and ministry. Durante todo o meu ministério, o meu medo is that there might be one soul that dies and goes to hell without God. Meu medo é que no meu ministério uma alma morra e vai para o inferno. That God has ordained that I influence her life and bring them to him. Mas Deus me ordenou que eu seja uma influência para aquela pessoa. Our God loved us so much, how could we not love him?
Deus nos amou tanto, como nós não podemos amar essas pessoas? He loved us so much, how could we not serve him? Ele nos amou tanto, como nós não podemos servi-lo? He loved us so much, how could we not tell others about him? Ele nos amou tanto, então como nós não conseguimos dizer a outra pessoa que ele também o ama? Paul was willing to be cursed and condemned to hell that Israel might be saved. Ali, Paulo estava ao ponto de querer ir para o inferno, a não aquelas outras pessoas não fossem salvas. Oh, my friend, this morning, do you love him? Meu amigo, essa manhã, você ama o Senhor Jesus? Can you give your life for him who gave his life for you? Você poderia dar a sua vida para quem deu a vida por você? They took him down from that cross and put him in a borrowed tomb. E ali tirou o nosso Senhor Jesus da cruz e colocou ele lá no túmulo. When you borrow something, it's only temporary. E sabemos que isso foi só temporariamente. He borrowed Joseph's tomb. Ele pegou emprestado uma tumba. Because it was only going to be there for 3 days and 3 nights. Porque ele só estaria ali por 3 dias e 3 noites. And on that third morning, they came to the tomb. E naquela no terceiro dia, eles vieram até o Calvário. And as they entered into the tomb, there lay the clothes of the grave clothes of Christ. E quando eles entraram, eles viram ali a roupa do Senhor Jesus Cristo. But in the corner where his head lay, the napkin that was about his head was folded and laid in the corner. E aonde ele estava deitado, bem onde que estava a sua cabeça, ali estava dobrado todo o seu vestimento. Why was the napkin about his face folded and all of the grave clothes piled in the middle of the tomb? Por que então aquele lenço que estava no seu rosto estava dobradinho ali quando ele estava lá? It was a custom in that day that if you were a guest in someone's home. É um costume quando você é um visitante na casa de alguém. E por que, quando você visita alguém, por que dobrar? Porque você está dizendo culturalmente naquela época que você, obrigado por tudo, aqui está e eu irei voltar. And Jesus, when he rose on that morning, folded the napkin about his head and laid it in the tomb and said to the disciples in the world, I'm leaving, but I am coming back. E quando Jesus Cristo ressuscitou, ele pegou aquele lenço, dobrou e deixou lá, dizendo que eu estou indo, mas já estou voltando. And he's coming back one day. Are you ready to meet him? E ele está voltando, você está pronto para encontrá-lo? Let me give you a simple illustration and I will close this morning. Deixa eu lhe dar uma simples ilustração e estamos indo para o final. If someone were to break into our home in America and in the process of that kill one of our children. Se alguém entrar dentro da nossa casa lá nos Estados Unidos, né? A questão cultural, eles entrarem dentro da nossa casa e talvez matar um dos nossos filhos. And I were to catch them and I took their life. For the life of my son or daughter. E eu ir e matá-lo porque ele tirou a vida de um dos meus filhos. That would be called vengeance. Isso seria chamado vingança. If I were to go after them and catch them and take them to the police. Mas se eu fizer ao contrário e ir buscá-lo e levá-lo até a polícia. And they prosecute him or send him to prison, that would be called justice. E se, né, ele for julgado culpado, isso será ter nomeado como justiça. But if I caught them and I let them go, that would be called mercy. Mas se eu pego aquele pessoa que entrou e matou e eu deixo ele ir, isso é chamado misericórdia. But if I caught them and took them back to my home. Mas se eu chamo ele e falo volta aqui até minha casa. And I would take them to where our children's bedroom is and say to them, this is where our son or daughter slept. Now, this is yours. E se eu pegar aquela pessoa que fez tudo isso conosco e levar de volta dentro da minha casa e mostrar ali a cama da minha filha, onde ela dormia, e aí falar para ele, agora aqui é o seu quarto. And if I were to take him to our table where our children sat and said, now this is your place at our table. E depois levá-lo até a mesa e falar, olha, aqui era onde que nós sentávamos. Agora é o seu lugar. And if I were to give them
our clothes that our children wore. E se eu der aquelas roupas que meus filhos, minha filha vestia. And if I were to kiss them on their cheeks and say to them, e se eu beijá-lo na sua bochecha e dizer, I don't understand why you took the life of our children. Eu não sei porque você entrou aqui naquela noite e matou as crianças. But I want to make you our child. Mas eu gostaria de fazer você um dos nossos filhos. You will take the place of our child that you took. Você poderia então ficar no lugar daquelas crianças que você tirou a vida? We will love you and pray for you and take care of you. Nós iremos te amar, nós iremos orar por você. My friend, that would be called grace. Isso é chamado graça. And that's what God wants to do this morning. E é isso que nosso Senhor Jesus quer fazer essa manhã. God is not looking for justice. Deus não está procurando justiça. God is not looking to give us mercy. Deus não está só focalizado em misericórdias. God wants to give us grace this Deus morning. Quer nos dar graça essa manhã. He wants to make you his child. Ele quer fazer você o seu filho. When they come to the place which is called Calvary, there they crucified him. E quando chegou naquele lugar do Calvário, foi crucificado. This morning, let me ask you this question in closing. Deixa eu fazer essa pergunta enquanto eu termino. Have you looked at Calvary lately? Você já olhou para a questão do Calvário ultimamente? Aren't you glad that Jesus gave himself for you and I? Você não é feliz porque Jesus deu a sua vida por você? Are you living for him? E então, você está vivendo para ele? Jesus paid for you and I on the cross of Calvary. Jesus pagou o preço por mim e por você lá no Calvário. Did he get what he paid for? Será que ele tem de retorno de nós o que ele pagou? When he bought us and paid our sin debt. Naquele momento que ele pagou por todos os nossos pecados. And saved us from an eternal hell. E nos salvou do inferno, da perdição eterna. If you're here this morning and don't have Jesus in your heart. Se você está aqui essa manhã e não tem o Senhor Jesus no seu coração, why don't you come this morning and trust him? Venha essa manhã e confia no Senhor Jesus Cristo. He loved you so much, he died for you and paid your price of sin. Ele amou você de tal maneira que ele pagou o seu pecado naquela cruz. It'll be the greatest decision you've ever made in your life. Essa vai ser a melhor decisão que você vai fazer na sua vida. It is an eternal decision. É uma decisão eterna. Let us bow in prayer. Vamos curvar a cabeça em oração. Our fathers, we bow before you this morning. Senhor Jesus, assim que estamos orando agora nessa manhã. If there's one here that does not know you as their savior. Se há alguém aqui essa manhã, meu Deus, que não help them to é trust salvo. You now. Ajude, ó Pai, que ele possa ou ela possa confiar no Senhor agora. If there's a Christian here this morning. Ou se há um cristão aqui essa manhã. Does not give themselves to you as they should. Que ainda não tem se entregado como deveria. Por favor, ó Pai, traga essas pessoas aqui no altar essa manhã para dar tudo para o Senhor. Thank you for dying on the cross for our sins. Obrigado por morrer na cruz para nos salvar. For saving us. Por salvar cada um de nós. And giving us an eternal home in heaven. Nos dê, ó Pai, através da salvação. Obrigado, ó Pai, por através da salvação o Senhor nos dá uma vida eterna no céu. But help us to be conscious of the thousands, millions without you. Deixe-nos, ó Deus, estar conscientes daquelas pessoas, milhares de pessoas que ainda não conhecem o Senhor como Salvador. And to give ourselves completely for your service. E que podemos, ó Pai, então ser um instrumento na obra do Senhor. We ask in Christ's name. Nós pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. You're here this morning and the Holy Spirit of God has spoken to you about giving yourself to the Lord and doing more. Se você sente que essa manhã o Espírito Santo está tocando o seu coração para fazer mais para o Senhor. And you've been reminded of the cruel death of Christ. E essa manhã você foi lembrado daquela morte na cruz que o Senhor Jesus passou. And the price that was paid for us. E o preço que o Senhor Jesus pagou por nós. Realize that we need to give our all for him. Nós entendemos então que precisamos dar nosso tudo para Ele. Por que então nós não viemos aqui nesse momento, entregamos a nossa vida
no ministério do Senhor. Venha. Is there one here this morning that does not know Jesus Christ as their Savior? Se alguém aqui essa manhã não conhece o Senhor Jesus como seu Salvador, would you please raise your hand so that we can see? Por favor, levante a sua mão para que possamos ver. Is there one anywhere would raise your hand briefly so we can see your hand and pray for you? Se alguém aqui essa manhã que ainda não é salvo, levante a sua mão se você quer aceitar o Senhor Jesus Cristo como seu Salvador. We will not point you out or embarrass you. A gente não vai te apontar ou te envergonhar, but we do want to pray for you. Mas a gente só gostaria de orar por você essa manhã. I'm not asking you if you're a church member, I'm asking you if you're a Christian and you know Christ. Eu não estou falando agora se você é um membro da igreja, mas estou falando se você conhece Cristo. Would you raise your hand if you need to be saved? Levante a sua mão se você ainda não é salvo e precisa dessa salvação que o Senhor Jesus dá. Is there someone here who would say, preacher, pray for me. I'm not where I should be with the Lord. Se alguém aqui essa manhã, por favor, ore por mim, que pode dizer, por favor, pregador, ore por mim. And I need you to pray for me. Eu quero que o Senhor ore por mim, porque eu não estou preparado para estar ainda com o Senhor. And I lift my hand for prayer. Eu posso então levantar, você pode então levantar a mão? Is there one anywhere, quickly? Há alguém aqui? Mrs. Ellis, give us a verse of song, please.